Hello, galerinha do YouTube, bem-vindos ao meu canal. Então, o vídeo de hoje será como fazer slime parte 2. Espero que gostem desse vídeo. Já deixe seu joinha, se inscreva-se no meu canal se você não é inscrito, compartilhe com seus amigos, comenta como é que ficou e se vocês gostaram, né? E vamos para o vídeo para ver os ingredientes. Os ingredientes que nós iremos precisar será de talco, qualquer tipo de talco, cola de isopor, que eu amo elas, o recipiente, claro, alguma coisa para mexer, e água, apenas isso. Então vamos começar. O primeiro passo que nós temos que fazer é colocar a cola, né? Gente, eu vou fazer pouco dessa vez, que eu tô com pouca cola, tá? Eu vou fazer pouco. Mas se vocês quiserem também fazer muito, vocês que escolhem, tá? Vocês que decidem o tanto vocês vão fazer. Então, minha cola já acabou, já tem... Já acabou, já. Vou colocar talco. O talco tá pronto. E a água. Misturamos eles, né? Pra dar aquele... Hoje, gente, vai ficar um cheirinho muito agradável, que eu adoro esse cheirinho. Ele é muito gostoso, né, gente? Nossa. Nós misturamos muito bem. Mas, gente, se vocês quiserem colocar algum tipo de cor, tá, nele, fica à vontade, tá? Vocês colocam cor, tinta de caneta, corante também pode dar pra fazer. Ixi, não dei meu negócio de água. Mas ele vai dar certo, porque eu tinha colocado pouca água naquela hora. Aí vocês afundam bastante. Assim. Aí mistura. Vai misturando. Coloquei mais talco. A gente gruda assim mesmo, tá? Por causa da cola. Mas vale a pena. Vale muito a pena, tá? Eu adoro fazer slime, viu, gente? Eu tenho uma coleção inteira só de slime. Colorido, adoro. Nossa, é muito bom. Vocês misturam. Mistura. Até que ele vai ficar tipo com uma bolinha. Assim. Mas ele vai ficar meio melequento, viu, gente? Alguns ficam já meio durinho. Como o meu ficou. Ele não ficou nem muito mole, nem muito duro, ó. Mas vamos misturar mais. Vamos misturar bem misturado. Aí, tipo, gente, se vocês quiserem jogar um corante, tinta de caneta, tinta, guache também dá. Tá? Detergente também, detergente colorido, dá também. Eu vou colocar este detergente aqui, Proeza, que eu acho o cheirinho dele muito agradável, gente. Eu vou colocar só um pouquinho, pra ver se fica a cor, né? Porque da última vez que eu fiz, ele ficou meio que rosinha. Já fiz com amarelo, deu super certo. E vai ficar com um cheirinho muito agradável. Eu adoro fazer esses negócios. Olha, como vocês podem ver, o meu slime ficou uma cor tipo de rosa. Tipo uma corzinha rosinha. Bem, aquela corzinha tipo que... Sabe, aquele... Que não dá aquele tchan totalmente. Mas o cheiro ficou muito agradável. Eu adoro esse cheirinho. Adoro. Né? Adoro. Depois de mexer bastante, ele ficará de jeito. Bom, galera, o resultado foi esse aqui. Ficou bem pequenininho, mas vale a pena. Eu fiz pequenininho porque já acabou a cola, né? Tinha colocado a cola tudo, o restinho da minha cola. Mas valeu muito a pena. Olha o jeito que ficou o slime, gente. Nossa, eu adorei esse resultado, ó. Adorei. Espero que vocês tenham gostado também. Faça na sua casa, com esses ingredientes.
Já deixe seu joinha, se inscreva-se no meu canal se você não é inscrito. Compartilhe com seus amigos. Comenta como é que ficou e se vocês gostaram, tá? E um beijo, até a próxima. Tchau, galera!